Comido-se aqui. Vamos para mais uma receitinha super rápido para você que não tem tempo a perder. Hoje iremos fazer macarrão. Imagine você fazendo esse prato aí maravilhoso na sua casa, para a sua família, seus amigos. Eu faço aqui, não sobra nada. E eu faço em questão de segundos. Você pode usar qualquer proteína que você estiver aí na sua casa, como frango, linguiça, carne bovina, o vegetal também que você estiver aí e de sua preferência. Temperos que você pode usar também de sua preferência que você encontra em qualquer mercado, como açafrão, ervas finas. Um dos pontos mais positivos desse prato é o macarrão, que é uma massa leve e que agrada a todos. Vocês sabiam que o macarrão é de origem chinesa? Deixe aí nos comentários qual o seu molho de macarrão preferido. As nossas melhores lembranças são de infância. Eu me lembro muito bem que todos os domingos era macarrão com frango. E você, já comeu frango com macarrão? Como vocês puderam ouvir, minha filha aí já disse, já provou que é muito bom. Então, não deixe de fazer. Todos sabem que criança não mente. Para essa receita, iremos precisar de 200 gramas de macarrão, 200 gramas de frango, 100 gramas de cogumelo, mas vocês também podem usar brócolis, que fica muito bom, ou outro vegetal que vocês preferirem. Alho e cebola a gosto. Fiquem aí bem atentos que irei ensinar passo a passo dessa receitinha. A melhor parte, a hora de misturar o molho no nosso maravilhoso macarrão. Eu não mostrei o passo a passo do molho para que o vídeo não ficasse muito longo, mas é muito simples. Eu coloquei fio de azeite em uma panela, dourei o alho e a cebola e joguei o nosso requeijão cremoso e acrescentei cebolinha fresca. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. Obrigada pela sua companhia. Beijinho, beijinho, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Inscreva-se.